Há quem diga que Ogum, ele chega antes de Exu. Depende do caminho ou do local ou a pessoa que te conta a história. Entendeu? Eu sei que Ogum é o terceiro orixá. Depois de Olodumare, o Destino, e Oduduá. Ele é o terceiro. É ele, Ogum, que traz orixá do Orum para o Aie. Ele faz uma corrente com suas próprias vísceras, faz uma corrente de ferro, segura a corrente e manda os outros orixás descer. É muito rápido, ele está lutando, ele faz isso, ele vem lutando. Quando você faz no rumo, é o momento que ele vai no chão e ele luta contra um inimigo invisível. E quando o Rum acaba de dar as notas que fala com o corpo, o orixá solta e volta à posição anterior, que é lutando e girando 360 graus. Vai na rua, volta e vem e vai para quem está tocando e começa a lutar.